faltou energia elétrica em toda a cidade. Mas isso não tirou o entusiasmo da festa e os prêmios foram entregues à luz dos lampiões. Meu nome é... Herculano. Estou sabendo de você. O Gramado tem uma importância histórica porque nasce justamente na década onde o cinema brasileiro chega ao seu auge no país. Vários acontecimentos da história do Brasil acabaram se refletindo aqui no festival. O Festival de Gramado acontece de forma ininterrupta, prestigiando, valorizando, fomentando a cultura do audiovisual e a cultura cinematográfica do nosso país.